Tivemos a primeira vitória na Comissão Especial pro Impeachment. Agora, no próximo domingo, dia 17, vamos para o plenário, onde nós vamos precisar, então, de 342 votos. Eu estou seguro que nós podemos atingir esses votos, porque não dá mais para aguentar essa situação desse governo. Algum tempo atrás, o PT se instalou no país, instalou um câncer, né, que tomou conta, né, através da corrupção, das nossas estatais, enfim, roubando, de fato, a nossa sociedade. E agora, no domingo, nós temos essa oportunidade, então, de tirar esse governo do poder. Vamos fazer por nós, pelas nossas famílias, pelos nossos filhos, para que a gente possa ter a esperança de ter dias melhores, né, para o nosso Brasil. No dia 17, tenho certeza que vamos tirar esse 13, né, do país, riscar essa bandeira vermelha, instalar a bandeira do nosso país, a bandeira verde e amarela, com ordem e progresso, para termos, de fato, dias melhores para o nosso país.